quantos aplicativos você tem no seu smartphone? Dá para responder assim? Tem noção de quantos? Você é uma pessoa que usa muitos aplicativos ao mesmo tempo? Bacana, né? Às vezes a gente pensa muito mais nesses aplicativos de produtos, de serviços, de compra, etc., mas os de saúde. Estava lembrando que minha irmã usa, tem um aplicativo que lembra ela de comer. Né? Você já fez uma sua refeição, você já não sei o quê, papapá. Ou então, quando vai caminhar, ele vai dizendo quantos quilômetros já andou, essa coisa toda. É um barato, realmente um barato. Mercado de aplicativos é lucrativo aqui no Brasil? É para quem produz? É para você que tem aí o Gospel Talk. É, a gente não tem... Está ganhando muito dinheiro? Não, não, absolutamente. A ideia como todo negócio, é realmente faturamento e oferta de emprego, com certeza. Mas a gente não tem uma medida ainda. Nosso aplicativo está na fase beta, uma fase de teste. Nós fizemos, já passamos essa fase, quer dizer, já estamos indo para a versão 2, mas a versão de teste foi para testar se o mercado cristão aceitava um concorrente, quem dera, né, do WhatsApp. E foi uma aceitação absurda, porque é uma coisa de segmentação. Então, a gente já passou por essa fase. Então, não temos ainda um e-commerce, vamos ter um e-commerce na segunda fase, e aí eu vou poder te responder, mas eu acho que, de uma forma geral, o mercado todo não sabe responder isso ainda. Uhum. Todo mundo está procurando uma forma daquilo ser viável comercialmente. O WhatsApp não tem um modelo de negócio definido. Eles vão cobrar uma assinatura, mas são bilhões e bilhões no mundo inteiro, então já justifico. Uhum. Mas não tem ainda um modelo definido. Eu não sei responder isso, talvez... Não sei se você sabe. Tem algumas informações. De certa forma, os aplicativos, eles se remuneram de formas diferentes. Né? Em geral, os aplicativos gratuitos, eles tentam se remunerar a partir de propaganda direta ou propaganda indireta. Né? No caso, por exemplo, do Facebook. O Facebook, você baixa ele gratuitamente, mas você está pagando ele com a sua utilização. Uhum. Com a sua utilização, ele mostra a propaganda para você. Uhum. E existem também os aplicativos que você compra, né, efetivamente, compra, baixa para o seu celular e a empresa ganha com aquele dinheiro direto. Ou com assinaturas. Né? Muitos desses de esporte tem relacionado com assinatura. Eu uso um, por exemplo, que é de bicicleta. Então, ele faz ele vê os trajetos que eu pedalei de bicicleta, contabiliza quantos quilômetros e tudo mais, e aí para eu ter acesso completo a todo o aplicativo é uma assinatura mensal. Sim, mas não tem ainda uma medida de lucratividade ou não. São diversas funções que estão se aplicando para ver que caminho vamos tomar. Quer dizer, mas é porque não tem o caminho único. Cada um segue por uma linha, né? Uhum. E aí, olhando pelo lado do prestador de serviço, né, na minha empresa, o que nós fazemos é desenvolver esse tipo de aplicativo para terceiros, né? O que eu posso dizer é que a demanda para mim tem aumentado bastante. Uhum, né? Uhum. A gente, esse ano, duplicou a nossa equipe em relação ao que a gente tinha no começo do ano já. E a gente continua com uma tendência de crescimento bastante forte, basicamente só limitada pela quantidade de profissionais que a gente consegue contratar. Uhum. Né? Então, assim, dado esse reflexo que o mercado está me mostrando, eu acredito que, de certa forma, essa não é uma febre passageira. O aplicativo está muito próximo de você, né? Ele vai com você, é a loja, é o médico, é a informação, é na a gente. Na verdade, ele já faz parte da vida moderna, contemporânea, com certeza não vai desatrelar. Cada vez que o ser humano precisa de uma coisa, hoje ele já pensa em facilidade, em praticidade, e o aplicativo ele virou uma coisa do teu dia a dia. Ele já não é mais um acessório, uma aplicação. Hoje já virou uma coisa essencial, já, com certeza. Verdade. O mundo atual e o mundo futuro, a gente não sabe onde vai isso, né? E é curioso que, às vezes nós nos deparamos procurando um aplicativo para um problema. Exato. Eu quero criar alguma coisa, eu preciso fazer, por exemplo, estou com muitos cartões de visita, eu quero organizar isso. Aí você, será que tem um aplicativo? Aí vai lá, tem. Exatamente. Eu quero, então. E existe, na verdade, essa questão do lado da lucratividade, porque a gente tem o aplicativo e o serviço, uhum, que é atrelado ao aplicativo. Então, existem aqueles aplicativos, aqueles programas que eles têm uma função apenas, que vai ficar no seu celular. Por exemplo, aplicativo que
você usa para tirar foto. Então você compra aquele aplicativo, ele deixa sua foto interessante, etc., mas ele fica só no seu celular. A questão mais complexa são os aplicativos atrelados a serviço, como de comunicação, que o aplicativo é um meio para acessar um serviço, e esse serviço tem um custo mensal, diário, né? Uhum, o aplicativo uhum. não, eu desenvolvi, baixei, comercializei, ganhei aquela quantia de dinheiro daquela pessoa. Mas um aplicativo que é um serviço, onde as pessoas estão usando diariamente, elas estão consumindo o serviço exatamente. Diariamente. E aí, isso aí, tem um... É. Temos e que procurar formas exatamente de trazer para o público o serviço e poder monetizar isso. É. Mas, sem dúvida nenhuma, o século XXI houve uma mudança de hábito total. Que é o aplicativo. Existe uma leve tendência para o futuro, continuando aquela questão que a gente estava falando sobre qual vai ser o futuro, né? Que é a internet das coisas, né? Que é o próximo passo dos aplicativos, né? Que são os aplicativos que vão estar desenvolvidos, que vão rodar na geladeira, que já rodam na TV. Já rodam na TV. Na TV já é uma realidade. Não, as casas já estão informatizadas totalmente. Não é tanto assim. Mas... Você já controla, já fecha as cortinas, você liga o forno quando você está na garagem. Mas ainda não é totalmente trivial. Não, é um caminho, né? Mas já mostra, né? Sem dúvida. Então, eu acho que o caminho é esse. Como é a internet? Como é o aplicativo das coisas? Bom, hoje é muito mais um conceito do que uma realidade, apesar de já existirem coisas, mas assim como hoje você baixa o aplicativo para o seu celular, você vai baixar o aplicativo para a sua geladeira, de forma que ela monitore a temperatura ou monitore quantos alimentos tem lá dentro para ela te lembrar e gerar a tua lista de compras. A geladeira já vai ser uma tela já própria para isso. O que está faltando aqui? Exato. Como é que está o volume? Hoje precisa comprar leite, o leite está acabando, não sei o quê. Totalmente. E outras coisas também, né? Essa questão de você estar chegando perto de casa, o seu celular tem um GPS. Você está chegando perto de casa, ele já liga o ar-condicionado, ou liga o aquecedor, ou liga o forno, porque você já deixou o frango lá dentro. Então, essas coisas, elas são possíveis e precisa de software para fazer isso funcionar. Serão aplicativos também. Nesse sentido, precisa de software para fazer funcionar. Aí, a gente tem, né, os smartphones, cada um com a sua capacidade. Quanto mais aplicativos, quanto mais apps, mais travado vai ficar o teu telefone? Como é que é? Não. Não? Não necessariamente, porque... Da mesma forma que os aplicativos vão empurrando a tecnologia, os fabricantes de telefones vão aumentando as capacidades. Os telefones eles vieram para esse tamaninho, né? Uns 10 anos atrás era desse tamaninho. Voltaram, estão nesse tamanho. Esse espaço externo compõe as memórias internas. Então, hoje em dia, você baixa um aplicativo, ele tem tem medidas, né? Cada um ocupa um espaço. E aí você vai ter que monitorar isso. Se você quer mais aplicativos, você vai ter que botar mais memórias ou comprar um aparelho, né? Não sei, não é mais smartphone, é uma coisa, né? Como é que é? Um aparelho, A maior questão de relação a travamento é justamente em relação a porque o seu celular, ele é compatível com uma plataforma. Então, por exemplo, iPhone, a plataforma é iPhone. E ninguém mais fabrica celulares desta plataforma. Aí nós temos a plataforma Android. Android, você tem um conjunto de fabricantes. Você tem a plataforma do Windows Phone, que é a plataforma da Microsoft com a Nokia. Então, o que acontece muito é que, de acordo com a plataforma, por exemplo, a minha experiência pessoal, o iPhone é muito difícil travar. Meu celular tem muitos aplicativos e não trava. Mas um aplicativo mal projetado, mal desenvolvido, pode... fazer com que o seu celular reinicie, por exemplo. Mas eu nunca notei lentidão. Agora, a minha experiência com alguns Androids era que conforme eu estava tendo mais aplicativos, o celular estava ficando mais lento. Então, eu acho que varia muito de aplicativo para aplicativo e de celular para celular. Mas, sim, como você tem num celular um aparelho que está rodando várias funçõezinhas, por exemplo, quando... eu entro na internet, acesso um Wi-Fi, vários aplicativozinhos começam a se comunicar, é claro que pode ficar um pouquinho mais lento. Uhum. Agora, depende do fabricante, da plataforma, gerenciar isso. Uhum. Mas que um programa pode deixar o seu computador mais lento, seu celular é um computador, sim, sempre há esse risco, sim.
E aqui no Brasil a gente ainda tem a internet mais cara do mundo, não é isso? E uma das mais lentas pelo custo, uhum, né? Exato, exato. Pior que a lentidão é a instabilidade. Sim. Porque se você tem um lento constante, pelo menos você sabe sabe com quanto você pode contar, né? O problema é que aqui levanta, desce, sobe, cai e aí você fica assim. Gente. É verdade, é verdade. Portanto, a gente vê que tudo tem que ir acompanhando, né? Tem que caminhar junto, né? Os aplicativos estão aí, a internet, mas o governo precisa efetivamente também investir nisso, porque é algo que depende de uma tecnologia maior para que a gente possa ficar aí acompanhando o mundo, né, no estado da arte também. Para poder rodar, né? Também, para poder rodar. E é uma questão de produtividade, na verdade. Então, muitas das atividades do meu dia a dia eu resolvo, às vezes, no trânsito ou numa fila. E quando você não tem uma infraestrutura que te oferece isso, você deixa de ser tão, digamos, produtivo quanto em outros países, simplesmente pela falta de infraestrutura. Quando você tem uma média, por exemplo, de pessoas num país que perde muito tempo no trânsito fazendo nada, é óbvio que você vai ter uma menor produtividade que um país onde as pessoas não perdem muito tempo no trânsito. Sem dúvida. Quando a sua internet é lenta e você perde tempo esperando para baixar um e-mail, alguma coisa assim, a sua produtividade cai. Não tem como evitar isso. Então, é uma questão de produtividade do país. Perfeito. Gente, o nosso tempo está voando. Eu já preciso para o nosso intervalo outra vez. Vou para o intervalo e tenho ainda pelo menos mais duas perguntas que eu vou tentar fazer para vocês, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima.